eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, no vídeo de agora será glitch de dinheiro, exatamente pra gente tá farmando muita grana, porque no final do ano tem uma nova DLC chegando. Então, para fazer dinheiro em caixa, é duplicação massiva. É o famoso massivão semi-solo, tá, galera? Por que que é semi-solo? Porque o nosso amigo vai estar nos ajudando por volta ali de 10 a 15 minutos no máximo. E aí, depois, ele é obrigado a sair da sessão para a gente continuar a duplicar, tá, galera? Massivo, um carro atrás do outro. Então, siga o tutorial, deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho. Esse glitch foi trazido pelo Glitchman Online, o francês aí, tá, galera? Então, siga o tutorial, pois vai valer para o PS4, PS5 e para o Xbox One. Primeiro requisito é ter um modo de mira diferente. Eu sugiro mira livre assistida. Olha só, eu e o amigo precisamos ter o mesmo bunker, então bunkers iguais para mim e para o amigo, tá, galera? Senão o glitch não dará certo, ok? O que mais? Vamos precisar do nosso escritório executivo, obviamente, tá bom? Qualquer escritório da cidade de Los Santos vai dar certo. Lá dentro do escritório precisamos ter garagens com vagas vazias, pois o número de vagas vazias será o número de carros duplicados. Também não se esquecendo a oficina executiva para a gente estar fazendo qualquer modificação no veículo assim que ele for duplicado, ok? A configuração do caminhão será esta aqui que eu gosto sempre de estar mostrando. O espaço 2, a oficina de armas ou então o módulo vazio. E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos, tá, galera? E aqui dentro vocês já vão deixar um Elege RH8, uma Fágio, uma Sanches, um carro que a gente vai estar perdendo. É glitch com placas limpas, que é o melhor de tudo. Então, já vem aqui, ó, na Legendary, compre um Elege e coloque dentro do seu caminhão, ok? Para não se esquecer, tá, ok? Tá aí, ó. Olha só, galera, para o PS4 e para o PS5 eu vou deixar um job link desta missão aqui na porta do bunker, tá, galera? Já que a Rockstar retirou aí. Olha só que o amigo tem este veículo e ele já tem que estar armazenado dentro do caminhão do amigo, tá, galera? É, qualquer veículo ele não vai perder, só mesmo para a gente estar bugando. Então eu vou entrar junto com o amigo, ele vai entrar no bunker dele. Chegando aqui dentro do bunker, o que que eu vou fazer que vou estar duplicando? Eu vou procurar um jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Vamos seguir ele umas 3 vezes para que o alerta venha rápido, tá, galera? Então vamos lá, ó. Vou procurar aqui em jogando agora um jogador que esteja jogando com mira diferente. Então eu vou aqui no novato camper, clico para entrar. Para saber se ele tá com modo de mira diferente, eu vou voltar nele lá assim que o alerta vier. Olha só, volto nele, está com modo de mira. Então agora, vamos lá. Olha só, mais uma vez, o alerta tá vindo rápido. Agora o amigo vai colocar o carro dele na traseira do caminhão dele, tá, galera? Onde vai dar a opção de setinha da direita para o amigo, tá?
E assim que ele colocar a setinha da direita, começou a dar a tela preta, a gente tem que ser rápido e ligeiro e seguir o amigo, confirmar o primeiro e cancelar o segundo alerta. Olha só, se não der de primeira, repita essa parte aqui. Olha lá, ele vai colocar a setinha da direita, começou a escurecer a tela, eu rapidamente eu sigo o amigo. Olha só. Agora, vou confirmar o primeiro e cancelar o segundo. Olha só. Agora sim, olha só, galera, tudo bugado dentro do bunker do amigo. Agora, vamos abrir o telefone e vamos clicar em qualquer missão, tá? Se você não tiver uma missão, ligue pro Gerald, pro Martin, tá? Olha só, vou entrar no Gerald primeiro, vai dar essa piscada na tela e em seguida eu vou entrar em outra missão. Pode ser agora do Martin, olha só. E agora sim, eu vou para as nuvens. O amigo foi para dentro do caminhão dele, tá, galera? Por enquanto ele fica lá. Chegou no lobby, clica para sair. Vamos aparecer aqui fora do bunker, olha só, tudo bugado. Então a gente entra aqui na bolinha para a gente estar entrando no bunker, obviamente. Retornamos lá para fora e agora é a hora do amigo, tá, galera? Ele não tem que fazer muita coisa. Ele vai simplesmente fazer um teleporte até o meu escritório executivo. Ou se ele quiser levar o caminhão já de uma vez lá para a porta do meu escritório, então ele fica à vontade. O meu é este aqui, o mais barato, tá bom? Ele pode fazer um teleporte nessa missão. Olha a parte do amigo aí, galera. Vou estar mostrando para facilitar mais as coisas para vocês. Olha só. Então o amigo está dentro do caminhão. Ele vai fazer o teleporte, que é muito mais rápido. Ok? Clica para entrar. Assim que ele estiver no lobby, ele vai seguir qualquer jogador também, com modo de mira diferente. Chegou no lobby, ele procura um jogador, confirma o primeiro e cancela o segundo. Ele já está aqui, tá, galera? Na porta do nosso escritório. Agora ele vai abrir o menu de interação e vai solicitar o caminhão dele, tá, galera? O centro de operações móvel dele. Ele vai pegar um carro de NPC, vai até o caminhão dele, ok? E vai deixar o caminhão na porta do meu escritório. E logo em seguida, ele vai sair da sessão, porque ele é obrigado a sair da sessão, tá, galera? Olha só, vai pro criador, fecha o jogo, não importa, ok? Saiu, agora é a minha vez, tá, galera? Voltando pra minha parte, o que que eu vou fazer? Eu vou ligar pro mecânico e vou solicitar o carro que eu quero duplicar. Sugiro sempre o Ice Futuraço, que mesmo sendo a cópia, vai valer uma grana muito bacana. Olha só que ele spawnou lá na avenida, tá? Então, olha só, eu vou seguir aquele jogador com mira diferente. Olha só. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo. E vamos subir na missão. Esse job link eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado, para o PS4 e PS5. Olha só que o veículo já veio parar aqui do meu lado. Vamos entrar agora no bunker. Olha só que eu tenho uma placa zerada, só mesmo para mostrar que vai pegar a placa do Elege que está dentro do meu caminhão. Assim que a gente entrar dentro do bunker, a gente vai tomar uma tela preta infinita. E novamente, a gente vai seguir o parceiro com mira diferente. Olha só. Deu a tela preta. Então, vamos seguir o parceiro com mira diferente. Confirma o primeiro e cancela o segundo alerta. Estamos desbugado. Agora vamos chegar na traseira do caminhão e vamos colocar setinha da direita e confirmar para substituir. Olha só. Vai dar uma bugada, uma tela meio que acinzentada ou esbranquiçada. Tá, galera? A gente vai apertar o menu de interação. Olha só, e vamos cancelar o CPF do personagem, olha só.
Assim que a gente cancela, olha lá, galera, a gente já vai spawnar lá próximo do nosso escritório executivo. Insano, tá? É o novo After Patch, que esse glitch tinha tomado um hotfix. E o Glitch Man trouxe aí uma nova versão. Veja que pegou a placa do Elege. Vamos colocar o veículo numa garagem que esteja com vagas vazias, tá, galera? Não pode substituir. Chegando aqui, primeira coisa, vamos na Legendary, vamos comprar mais uma Elege e colocar dentro do nosso caminhão. Pra gente não tá se esquecendo, tá, galera? Pra fazer um veículo atrás do outro. Volta pro veículo, coloca a setinha da direita e vamos até a oficina, pois temos que fazer qualquer mudança neste veículo para que ele fique salvo 100%. Eu sugiro aí, pode ser a cor da placa, tá? Pode ser uma cor secundária, o que vocês quiserem. Eu gosto sempre de colocar um emblema do comando, tá? Olha só, é duplicando com placas limpas, tá, galera? Que é o melhor de tudo, fazendo dinheiro em caixas, em caixa para a nova DLC. Então, eu vou colocar aqui mesmo o emblema do comando e vamos sair para o térreo, ok? Ou pode sair do veículo também, tá, galera? E fazer um teleporte daqui mesmo lá para o bunker. Mas eu gosto de fazer dessa forma aqui. Olha só, cheguei aqui fora. Então eu vou abrir novamente o mapa para uma próxima duplicação. Olha só, vou até o Job Link, em frente ao bunker. Vai dar um erro de primeira assim que a gente entrar. Olha só, mais uma vez eu abro o mapa. E agora sim, vai dar certo para a gente estar teleportando. Clico para entrar, ok? Vamos seguir o parceiro com mira diferente. Confirma o primeiro, cancela o segundo. Às vezes pode acontecer isso que aconteceu comigo. Apareci dentro do bunker bugado. Mas é só aguardar um tempinho aí que a gente desbuga sem problema algum, tá, galera? Olha só, já desbuguei. E vamos agora novamente, tá, galera? O veículo não vem com a gente, então abra o menu de interação, solicitar o veículo pessoal ou então ligue novamente para o mecânico e faça todo o processo pedindo um veículo. Olha só, ele já apareceu lá na avenida novamente, então eu vou seguir novamente aqui o amigo com mira diferente para a gente estar fazendo o bug aqui na missão. Setinha da direita, deu um erro. Tá? E o veículo já estará aqui do nosso lado novamente. É só repetir isso quantas vezes vocês quiserem, tá, galera? Eu sugiro com as garagens executivas para estar fazendo, né, muita grana em caixa para a próxima DLC que está pintando por aí. Olha só, cheguei na traseira, novamente vai dar o bug, né, a tela esbranquiçada. Vamos cancelar novamente o CPF do personagem e vamos até o veículo que spawna aqui próximo do nosso escritório executivo, tá? É legal também para a gente estar diversificando, né, galera, dos outros glitches que estão acontecendo aí. Sempre é a mesma coisa, né? Então, para a gente estar saindo um pouco da monotonia desses glitches aí, tá bom? É bem bacana, tá? É um novo método aí que o Glitch Man Online trouxe para a gente. Então, já vai fazendo massivo, colocando um veículo dentro do com, assim que você chega aqui, vem para a oficina, faça uma mudança e tá tudo 0 a 0, ok? Então, galera, like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês, tá, galera, para estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E aproveite para vocês fazerem muita grana em caixa para a próxima DLC, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.